A paz do Senhor para todos. Deus de já, peço a Deus que abençoe cada um de vocês inscritos no meu canal. Devo muito vocês, meus amigos. Devo muito, tá bom? Por vocês estar me ajudando, estar inscrevendo no meu canal. Fico muito feliz. Peço a Deus que abençoe cada um de vocês grandemente, tá bom? Se inscreva no canal. Deixa o joinha, siga lá, tá bom? Me siga lá, você que ainda não é inscrito. Vai lá, se inscreve e deixa o joinha, tá bom? Fico muito feliz. Preciso da ajuda de Deus e da ajuda de cada um de vocês, tá bom? Que Deus abençoe cada um. Fica todos com Deus e até o próximo vídeo.